jogo não me agrada. Acho que não está agradando a ninguém. Mas é mais ou menos... Olha o lançamento, uma bomba, golaço, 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 golaço! Golaço! Gol! Mogi Beto, uma bomba de fora da área! Que golaço! Que alegria! Que felicidade! Que momento na vida desse jogador Neto! Uma bomba do ângulo superior do lado direito, nenhuma chance para o Fábio Costa. Ele ficou parado, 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 só olhando o Neto vibrar aqui no Pacaembu. Silencia o torcedor corintiano, silencia o torcedor corintiano. Que golaço, Raí! Que espetáculo essa batida de fora da área. Mogi 1, Corinthians 0, Raí. É uma bola perdida no meio campo, surpreendendo. O Coelho está passando, avança na metade do campo, recebe, tenta o toque para o Gil. O passe foi mal feito, aí o torcedor fica irritado. Desse erro de passe o torcedor não gosta. Lançamento na frente, brigou, ganhou, vai bater, gol! Hoje Mirim, Neto! Neto é do Mogi Mirim aqui no Pacaembu. Falha geral de marcação no sistema defensivo do Corinthians. A bola sobra para o Neto. Foi num contra um, ele partiu para cima, dominou, botou no chão e fuzilou o goleirão Fábio Costa. Mogi Mirim. É o Mogi marcando o segundo gol aqui no Pacaembu. Torcedor não está acreditando no que está vendo. Raí, o Mogi está sobrando em campo, Raí. Sobrando e sobrando também erros da parte do Corinthians, né? O Wendel, que era para jogar como terceiro zagueiro, já está mais à frente. É o futebol da CBN hoje para toda a rede na abertura do Campeonato Paulista, o Paulistão 2005. Vem de novo o Corinthians, o Gil toma conta do jogo, só dá o Gil. Recebeu, pintou, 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 pintou para fora. Entrou! Explode de alegria o torcedor corintiano aqui em São Paulo. Corinthians do Brasil ligado na CBN. Jô, Jô, Jô. Golaço do Corinthians. Criatividade, arte pura. Driblou bonito o Jô. O Gil, ele partiu, chutou em cima do goleirão João Gabriel. A bola voltou. Jô, artilheiro. Jô desencanta. Golaço. 50% pro Gil. Que tá demais. Ele tá acabando com o jogo do segundo tempo. Passamos de 13 minutos do segundo tempo. Raí, vai ter virada, Raí? Não sei se vai ter virada, pelo menos é outro jogo.